A TVAC está nos EUSA Games e hoje, no quarto dia de competição, viemos ver como é que o basquete feminino da Associação Académica de Coimbra se comportou. Estou ligando a rapa da quadra de várias quebradas, demorou para colar. O sol está fervendo, as gatas desfilam, na fila quem vacila vai esperar. O basquete, o rap, é mistura, é cultura, de rua segura que vamos chegar. Se habilidade tem, pra quadra vem, jogar com você primeiro. Tá no fogo louco, ficou difícil, digo, dá logo a bola. Como é que está a correr até agora a competição? Até agora, a nível de jogos, não está a correr muito bem, não é? Porque perdemos o jogo de ontem e perdemos o jogo de hoje. Ontem contra a Aveiro e hoje contra a Rússia. À tarde vamos jogar contra a Hungria e esperemos ganhar. Mas o resto, a nível de união de equipa e tudo, está a ser um espetáculo e é isso que interessa também, não é? Como é que é a nível competitivo esta prova? Essa é muito complicada, o 3x3 é um bocadinho diferente do 5x5, há muito mais contacto, os árbitros não são tão fáceis de lidar, porque é assim, quando uma pessoa leva uma palmada ao cinto, tem de saber lidar com a força e tudo mais, e tem de ter o psicológico muito assente, enquanto no 5x5 é completamente diferente. Mas a nível físico elas são bem superiores a nós, a nível da altura, de largura, elas fisicamente são muito boas mesmo. O que é que estás a achar dos EUSA Games? Muito bom, muito bom. Sim, é o meu primeiro europeu e acho que é muito bom, sinceramente. Já tiveste contacto e convívio com outras nações? Tive só aqui dentro de campo e às vezes na noite, pronto, falámos um bocadinho com outras atletas, mas o resto é tudo também, está tudo muito bom. E em termos de apoio, sendo a anfitriã da competição, tens sentido o apoio das pessoas? Sendo tudo académico? Estou desde há 4 anos para cá, desde que eu estou cá, tem sido um bocadinho complicado lidar com muitas situações, principalmente vindo por parte da direção-geral, mas tudo é conseguido e tem corrido bem até agora. Como deu para perceber, o que mais importa não é a competição, mas sim o convívio. A Associação Académica de Coimbra vai continuar em competição nos EUSA Games nos próximos tempos e a TVAC vai estar presente para o acompanhar. Segue-nos nas redes sociais, visita o nosso site e acompanha-nos no YouTube. Jornalista António Cerca, câmara Daniel Filipe, a TVAC nos EUSA Games. Sejam bem-vindos ao TVAC. Para estudantes. TVAC.